Olá, tudo bem? Está começando mais um programa Painel Político. E o nosso convidado de hoje é o Dr. Arilson, chefe do cartório eleitoral da 72ª Zona Eleitoral. É isso mesmo, doutor? Prazer tê-lo aqui. É isso mesmo. Prazer é meu, Salatiel. Eu estou já em Caratinga, à frente do cartório eleitoral, como chefe do cartório, há quase 13 anos, que irão se completar em fevereiro do ano de 2019. Arilson, qual é a função do cartório eleitoral numa eleição? Bem, o cartório eleitoral, ele é responsável por organizar toda a eleição. A nossa atuação, ela é bem mais presente numa eleição municipal, onde nós temos, além, de toda a preparação da eleição, como treinamento de mesários, vistoria dos locais de votação, preparação das urnas eletrônicas, temos também o registro dos candidatos, que é feito diretamente no cartório eleitoral. Temos, depois da eleição, a análise da prestação de contas dos candidatos e coroamos toda a eleição com a diplomação que ocorre no mês de dezembro. Então, podemos dizer que o cartório faz a parte administrativa das eleições? Sim, a administrativa e também a contenciosa, né? Porque além de toda essa preparação administrativa de uma série de atos, tem-se também as ações, referentes a impugnações, a investigações eleitorais, representações e o próprio processo de registro de candidatura em si, que também é um processo contencioso. Doutor Arilson, a justiça eleitoral é um ramo especializado do poder judiciário. Como é que funciona o cartório, né, numa eleição como essa que nós elegemos presidentes da República, governadores, senadores e deputados estaduais? Esses registros, como é que são feitos esses registros e como é que o cartório participa dessa eleição? Bem, numa eleição como essa, né, que a gente chama de eleição geral, os candidatos à presidência fazem o registro de suas candidaturas no TSE. Já os candidatos a governador, senador, deputados federais e estaduais fazem os seus registros junto ao respectivo Tribunal Regional Eleitoral. A Justiça Eleitoral, ela atua através do poder de polícia, relativo aí às questões de propaganda eleitoral, principalmente, né, para conter os abusos relativos à propaganda eleitoral, e fica responsável, como na eleição municipal, por toda a parte administrativa do processo eleitoral. A 72ª, ela tem aí hoje, na eleição de 2018, a gente teve 45 locais de votação sob nossa responsabilidade, 800 mesários distribuídos em 200 sessões. Então a gente tem toda essa preparação, né, toda a logística para que o eleitor chegue no dia da eleição e encontre a sessão funcionando e uma urna eletrônica esperando por ele para que ele deposite ali o seu voto. Arilson, esse processo eleitoral, vamos dizer, ele começa, né, com vocês lá no registro da candidatura, né? Daí tem toda uma regulamentação desse processo. E nessas eleições surgiu um fato, diferente, que são as fake news. Como é que isso procedeu nessas eleições? Foi possível fiscalizar isso? Como é que a Justiça Eleitoral trabalhou nesse sentido? Bem, dentro do poder de polícia, que é atribuído ao juiz eleitoral, né, o poder de polícia administrativa, que é atribuído ao juiz eleitoral numa eleição geral, todas as vezes que chegou uma denúncia ao nosso conhecimento, a Justiça Eleitoral toma de imediato as medidas para apurar e fazer cessar essas ações. E essas informações são enviadas ao Procurador Regional Eleitoral em Belo Horizonte, que é quem, por lei, tem competência, né, para se entender cabível, apresentar uma representação contra aqueles, que incidiram, né, nesse potencial crime eleitoral. Doutor Arilson, uma outra questão que parece vem mudando de eleições para eleições
é a questão da prestação de contas. Isso ficou mais rígido? Como é que ficou essa questão nessas eleições? Bom, nas últimas eleições para prefeito, né, já em 2016, o TSE já adotou uma série de medidas que intensificou a fiscalização da prestação de contas. Foi montado um grupo onde houve uma integração, né, de base de dados, né, Receita Federal, Banco Central, os bancos de cadastros de programas sociais do governo federal. Então houve todo um cruzamento de dados, que já trouxe muito mais rigidez, né, aos controles dos gastos e da respectiva arrecadação. Nós tivemos aqui, por exemplo, algo que até então não tínhamos, que era acesso aos extratos eletrônicos dos candidatos. Então, aquele candidato que tentou omitir alguma receita ou alguma despesa, o próprio Banco Central disponibilizou para a Justiça Eleitoral os extratos das suas contas. Então, fez com que tivéssemos um maior controle. E, né, desde que a prestação de contas se tornou obrigatória, nós tivemos aí alterações na legislação. Num primeiro momento, a prestação de contas ela era feita tão somente pelo candidato e pela figura de um contador. De 2014 para cá, ela passou a obrigatoriamente contar com a pessoa de um advogado. Então, o candidato não é mais intimado das irregularidades como era no passado. Quem é intimado agora é o seu procurador constituído no processo, através da publicação no diário eletrônico ou através do mural eletrônico, de acordo com o período da análise da prestação de contas. Então, cabe frisar que o Caixa 2, né, o uso indevido de recursos, está cada vez mais difícil de ser implementado, em virtude de todos esses controles, né, de todo esse cruzamento que está existindo, né, entre diversos bancos de dados. Adilson, com relação aos partidos políticos, os nossos partidos políticos, eles estão realmente preparados para as eleições? E essa quantidade de partido, você acha que tem suficiente, tem partido demais? Como é que você vê essa questão? Bem, a nossa Constituição, né, ela pugna pelo pluripartidarismo. Então, não traz aí na nossa Constituição um limitador quanto a esse número de partidos. Então, uma vez preenchidos os requisitos legais, o TSS vê obrigado a conceder o registro àquele partido político. Por outro lado, né, essa pulverização de partidos tem feito, pelo menos na nossa percepção, que com que se tenha menos controle. Os partidos, quando você pensa neles em cidades maiores, como capitais, por exemplo, você vê lá um prédio, você vê salas que são alugadas, ou às vezes próprias, onde funciona a sede do partido político. No interior isso não é viável, né? Economicamente viável. Então acaba que a sede do partido político, por muitas vezes, é até mesmo a residência do presidente do partido. Então isso, de certa forma, demonstra quase que um amadorismo, vamos dizer assim, né, na administração do partido. E assim como o partido acaba não tendo condições de se estabelecer fisicamente com uma sede naquela cidade, a gente tem percebido também a dificuldade do partido nos controles relativos, por exemplo, à escrituração da prestação de contas e, consequentemente, da própria prestação de contas. Nós estamos caminhando para um ponto em que os partidos políticos deverão atuar como empresa. Ele vai ter que ter ali full time a pessoa de um contador e uma assessoria jurídica adequada. Doutor Arilson, o senhor falou ainda há pouco do abuso do poder econômico, né? Nessas eleições, só foi permitido doações pessoas físicas, né? Não pode mais pessoa jurídica. Nesta questão, o poder judiciário, vamos dizer assim, ele está preparado para fiscalizar esse abuso do poder econômico? Bem, dentro, né, de todo esse cruzamento de dados que ficou disponibilizado já
né, mais massivamente desde a eleição de 2016 e também nesta eleição de 2018, a gente tem conseguido perceber, sim, quando há esse desvio da função da arrecadação de recursos, como casos, por exemplo, de pessoas beneficiárias do Bolsa Família, portanto, com uma renda ínfima, e que apareceram em prestação de contas doando valores, de certa forma, exorbitantes se comparados com o que ele recebe. Né? Ele não está vedado, né? Não é proibido ao beneficiário do Bolsa Família, por exemplo, de fazer uma doação. Mas, por outro lado, a gente pôde detectar uma discrepância, em alguns casos, muito grande, né? De valores muito exorbitantes se comparados ao benefício recebido por aquela pessoa. Então, isso é um grande indicativo, né, um potencial indicativo para que se proceda a uma investigação e, em sendo o caso, como já aconteceu em algumas situações, onde esses doadores foram chamados a uma ação, uma representação, para que fizessem prova de sua capacidade econômica. E isso não sendo demonstrado, eles foram multados, né, para que se procedesse à regularização daquela doação. Sim. Doutor Adilson, outra questão que a gente percebe nessas campanhas, né, são as propagandas extemporâneas, né, aquelas propagandas que antecedem o período das eleições. Nós tivemos aqui em Caratinga alguma representação nesse sentido? Bem, nós tivemos algumas reclamações, vamos dizer assim, mas como era competência do Procurador Regional Eleitoral, uma vez que o registro dessas candidaturas se deu no âmbito do Tribunal, né, então compete ao Procurador Regional Eleitoral o processamento, né, de representações e outras ações. Tivemos alguns fatos isolados que foram encaminhados ao Procurador Regional Eleitoral para devida apuração. Essa eleição trouxe como novidade essa chamada pré-campanha, né, em que permitiu que o pretenso candidato pudesse já expor a sua plataforma de pensamento, né, e também se tornar uma pessoa mais conhecida. O que fica bem claro para a legislação eleitoral é que está completamente vedada, ou completamente vedado, o pedido de voto. Né? A manifestação do pensamento do candidato, ele não tem vedação, né? Porém, ele não pode externalizar isso pedindo o voto àqueles que estão ali, né, participando desse ato de pré-campanha. Torius, agora numa questão mais, vamos dizer assim, política. O senhor acha que o sistema proporcional, né, que as eleições de vereadores, deputados estaduais, deputados federais, elas realmente representam a vontade do povo? Uma vez que você tem o coeficiente eleitoral, vamos dizer, 10 mil, o cara fez lá 50 mil votos, você vai levar com ele 4, e que às vezes não tiveram uma votação expressiva. Você acha que essa representação, ela representa verdadeiramente a vontade do eleitor nesse sistema proporcional? Eu vejo como uma faca de dois gumes hoje a forma em que se apresenta, né, o nosso sistema de proporcional. Por um lado, você tem esse candidato com 50 mil votos, que levou com ele mais uns 4, e de repente levou um com a votação muito pequena. Eu quero acreditar que, às vezes, este votação pequena, ele está, sim, representando uma minoria, uma parcela pequena da população que não consegue eleger um deputado com a maior quantidade de votos. Então, você acaba contemplando essa minoria. Por outro lado, esse mesmo modelo impede com que candidatos que têm uma votação expressiva, consideravelmente expressiva, não ocupem uma cadeira. Então, eu creio que é um momento de se repensar, e a democracia ela serve para isso, né, para que se repense, para que se tente encontrar novos caminhos, de repente ser adotado um novo processo de representatividade que permita se mesclar,
né, como, por exemplo, o voto distrital misto, que foi muito falado, mas que encontrou muita resistência, né? Mas que, de repente, pode ser uma alternativa para que você tenha possibilidade de que outras representações passem a existir dentro do cenário, né, político, quando se fala de cadeiras do Legislativo. Quanto ao poder executivo, né, nós temos, para aquelas cidades acima de 200 mil eleitores, o segundo turno. Penso eu que é que para que a representatividade, que é o eleito realmente tenha uma maioria, né, representada. Por que não ter segundo turno nas cidades menores? Eu quero acreditar que isso está muito ligado à questão do custo. Né? Uma vez que numa cidade muito pequena, você percebe uma maior participação. Primeiro, você percebe a maior participação do eleitor. Né? A abstenção em cidades menores, ela é muito menor do que em cidades maiores. Então, quando você tem uma abstenção maior, você tem um maior distanciamento do candidato eleito do número de votos válidos. Então, quando você tem um segundo turno numa cidade maior, você permite um maior comparecimento dos eleitores, né, um maior quantitativo de votos válidos para aquele primeiro colocado. E, né, totalmente na contramão disso, você tem numa cidade menor, como nós temos cidades aqui com 4 mil eleitores, 5 mil eleitores, onde você tem uma participação efetiva da população, né, do eleitorado votando. Então, eu acho que, em sua maioria, né, descaracterizaria a necessidade de haver um segundo turno de eleição. Sem falar, claro, no custo que traria um segundo turno, né, em todas as cidades. Doutor Alilson, outra questão é com relação, nós até já falamos aqui, da prestação de contas. Esses candidatos que tiveram as suas contas rejeitadas, como é que vai ficar a situação dele? Ele pode concorrer num próximo pleito? Como é que... Bom, nós temos duas situações. A primeira situação é o candidato que teve as contas desaprovadas, né? A desaprovação de contas pela última mini-reforma eleitoral, ela não impede mais a quitação eleitoral. Então, permite com que esse candidato seja novamente candidato. É claro que essa desaprovação, ela possibilita também que ele responda, né, perante a Justiça Eleitoral por eventual abuso de poder econômico, pela arrecadação de recursos de origem não identificada, né, e outras possibilidades. Por outro lado, o candidato que tem as contas julgadas não prestadas, mesmo que ele tenha efetivamente entregue a prestação de contas na Justiça Eleitoral, ele pode ainda ter as contas julgadas não prestadas, desde que aquela documentação apresentada não tenha os elementos mínimos necessários para a sua análise. Esse candidato, esse sim, fica sem quitação eleitoral para o período no cargo que ele concorreu. Por exemplo, quem se candidatou nas eleições de 2016 e teve contas julgadas não prestadas, ele fica sem quitação de 1º de janeiro de 2017 a 31 de dezembro de 2020. Então, impede com que ele se candidatasse na eleição de 2018, que acabou de acontecer, e impedirá que ele se candidate também na eleição de 2020. Doutor Alilson, como é que ficou vamos dizer assim, os votos inválidos, né, os brancos e os nulos em Caratinga? Bom, não fugiu da média das últimas eleições. Salvo melhor juízo, ficou um ponto e pouco percentual acima, né, da média das últimas eleições. Sempre gira na casa aí de 20%, às vezes um pouco mais, às vezes um pouco menos. A gente, por todo o desenrolar da campanha, que foi uma campanha muito polarizada, né, muito agressiva, a gente acreditava até que tivéssemos uma maior abstenção, em especial no segundo turno,
onde se via as sessões eleitorais muito vazias. Só que o que tem que se observar numa eleição de segundo turno, onde você tinha apenas, né, dois cargos concorrendo, é que o voto ele é muito rápido, né? Você chega, dois dígitos confirma para governador, dois dígitos confirma para presidente. Então, o votar ele é muito rápido. Então, não permitiu nem a ocorrência de filas. Então, criou-se aí uma expectativa de que estivesse acontecendo uma abstenção muito grande, mas em decorrência, né, da não... Da celeridade mesmo do voto, né? Então acabou ficando dentro da média das últimas eleições. Doutor Arius, qual é a importância da justiça eleitoral para a construção do Estado democrático? Bom, a justiça eleitoral, né, como ramo especializado, como o senhor bem disse, do direito, né, da justiça federal, ela instrumentaliza o potencial para que o eleitor compareça à urna e exerça o seu direito de votar, de escolher livremente aquele que irá representá-lo, né? Escolha essa que possibilita a negros, brancos, pobres, ricos, não importa o seu credo religioso, que ele tenha o seu voto colhido pela urna, seja computado, né? Dando igual valor a todo e qualquer voto. Nós tivemos na eleição desse ano uma polarização, muita fake news, né? Uma certa agressividade, muita desconfiança em relação à urna eletrônica, com mais de duas décadas de uso. E a vitória, né, do candidato à presidência, eu acho que ela sacramentou a credibilidade da justiça eleitoral, a credibilidade na urna eletrônica, que vem sendo, né, há mais de duas décadas sendo usada e que proporciona muita agilização, tanto no momento do voto, quanto na totalização, né, dos resultados. Então, eu acho que essa eleição, principalmente, mostrou a força da democracia brasileira, uma democracia ainda jovem, né, ainda em evolução, mas mostrou a força da democracia e a força e a credibilidade da justiça eleitoral brasileira. Ok, doutor Arius, agradeço muito a sua participação, foi muito esclarecedora, e quero também agradecer a você, telespectador, pela sua audiência, e até o nosso próximo programa, Painel Político.